o cotovelo aqui apoiado, tá? Deixa o seu cotovelo apoiado. E daí pense nesses 5 dedos. Faça isso aqui, somente isso. Com os dedos, não com os dedos assim estirado, tá? Mas só com eles em um aqui, apontando para o alto, aí esses dedos vão aqui para cá. Agora, ele também tem essa possibilidade. Pensa o mindinho fazendo isso aqui. Aí volta. Mas você vê que a volta, quem toma conta é o polegar, tá vendo? Você percebe? Agora, para ele ir até aqui lá na frente, fazer isso aqui, quem toma conta é o polegar. Mas para voltar, tá, eu posso pensar também no polegar, mas eu posso pensar também no mindinho, tá? Sem falar no nosso amigo, o sem vergonha. Então, são 3 eixos de movimento que nós temos para as mãos. Os outros acompanham. Isso de bebê, a gente vai fazendo esse engatinhamento. A gente vai engatinhando com as mãos no começo. Deixe com o antebraço apoiado, você vai pensar, você vai fazer isso aqui, vai levantar o polegar e aí você vai trazer a tua mão de volta. Melhor fazer em cima de uma mesa. E perceba o que é que está funcionando, qual a musculatura e qual é o osso que passa por cima do outro para você fazer esse movimento. Porque ele começa aqui nesse eixo. Quando a gente faz aquilo nos laboratórios vocais, começa aqui nesse eixo. Eu começo sempre a partir do polegar, talvez seja um hábito meu. Mas eu pego aqui, o polegar inicia o movimento, mas o resto vem junto. E ele termina essa espiral aqui no mindinho. Esse é uma boa coisa para você investigar. Quem tem aquelas, as minhas ficaram em Fortaleza, mas quem tem aquelas bolinhas chinesas, isso é uma coisa maravilhosa que você vai sentir até por todas as suas costas. Técnica. Então a gente realmente vai vendo como eu posso me movimentar só aqui desses eixos. Isso para quem toca um instrumento, um piano, um violão, é muito importante. E a gente pode pensar, mas e aí, o que tem a ver com a minha voz? Tudo a ver com a minha voz. Então, se eu estou nervosa para pegar aquele microfone, apertar aquele microfone, olha, não adianta. Eu posso deixar o microfone ali, paradinho, no estandarte dele, mas se eu fico me segurando aqui, não adianta. Então, na semi-supina, eu gosto de ver todas essas conexões. E vocês viram como isso aqui, aquela musculatura, não só as conexões nervosas, mas toda aquela musculatura, elas se unem aqui. Quando elas chegam aqui, tem aquele colarzinho aqui. Mãe Natureza é incrível, porque ela fala, eu preciso botar um band-aid aqui, porque senão se desfaz tudo. Então, se junta tudo aqui, e aqui volta, e
E o meu pensamento continua. Continua. Agora, vocês não estão vendo, mas no meu pensamento eu tenho 5 raios de luz, porque isso e para me expandir também. Mas eu penso sempre a parte de baixo, porque a parte de cima é o habitual, é o colapso, é a frente, é o fazer. A parte de trás é a expansão. E como nós vimos que todas as costas é responsável pela inspiração, a gente vai se mover muito mais levemente quando você pensa nessa abertura. Então, por isso, nos laboratórios vocais, quando a gente faz essa brincadeira com a energia, vamos fazer agora? Mas antes da gente fazer, tá vendo? Não vamos reagir. Antes de eu reagir a esse estímulo, lembre, primeiro veja, pescoço livre, mas veja internamente. Não veja o teu pescoço aqui fora, veja aquelas vértebras. Porque é só um pensamento. Se você mantém o seu pensamento na musculatura, você vai, mesmo que inconscientemente, você vai tentar fazer. Então, por isso, eu prefiro pensar na estrutura óssea que eu não posso ter controle sobre. E com a minha intenção motora é que eu me movo. Então, vamos voltar a ver pescoço livre internamente. Lembra? Quando ele chega aqui, que aquelas vértebras vão passando uma por cima da outra e vão apontando lá para o chão. Veja elas internamente se acendendo dentro de vocês. Agora, lembra? O cóccix se alongando. Na minha cabeça, ele está, é o rabo do leão, ou da leoa. E daí veja a frente, que é o caminho da voz. Lembra que ele são é esse tobogã, é esse tobogã. O peso vai para por trás, para trás, e a energia sobe pela frente, na minha cabeça. Só na minha cabeça que acontece assim, tá? E daí eu lembro da expansão dos ombros, lembra das escápulas B, A, B e C? Veja e lembre que aqui nós temos 2 faixas que saem daqui e chegam até aqui. Por isso, eu não preciso me segurar. Lembra? Agora veja, continua vendo. Aí você vai se conectar. Lembre, desde a lombar até o mindinho e 10 da ponta das orelhas até o polegar. Pense nessa conexão. E depois nós vamos fazer mais um. Agora você vai pensar desde o polegar até as orelhas. E desde o mindinho até a lombar. Fazemos as 2 vias. Isso sim é o antagonismo das forças. Porque a gente está falando desse antagonismo de forças que, quando eles se juntam, eles fazem. Esse é o up, que Alexander chamou de think up, pense para o alto, que a gente, na verdade, pode traduzir como arquitetar-se, e outra é se ligar. Então, vamos nos ligar. E só para a gente sentir, realmente sentir dentro daqui da gente como é que funciona isso, mantendo o estudo ativo, pescoço livre, e lembre desses eixos, para você trazer a partir dessa expansão, para você fazer isso aqui. E mantenha os ombros indo em direção contrária um do outro, mantenha toda
aquela ideia das costas, e quando você cansar de tudo isso, aí a gente para ver esse campo que se forma aqui. E aí, aqui sim dá para a gente perceber esse campo. E continue aumentando sem tomar cuidado. Tomar cuidado perde a coisa, porque isso aqui é diversão. Isso aqui, se você tomar cuidado, o cuidado traz tensão muscular. Isso aqui é só. E a gente realmente sente, porque é como um ímã. E quanto mais livre eu estou nas minhas articulações, mais livre toda essa conexão nervosa também está, e mais espaço eu vou ter para minha voz e espaço para eu pensar na minha música, pensar no que eu faço. Então, não adianta eu ficar treinando qualquer que seja o instrumento, seja ele a minha voz ou qualquer outro instrumento, se eu penso, oba, vamos cantar? Então, quanto mais expansão de si, você é o seu instrumento. Tudo tem efeito na sua voz. E o meu filho, sabe o que ele fala? Ele não acredita em mim. Porque santo, como é que é? Na casa de ferreiro, espeto de pau, né? Santo de casa não faz milagre. Eu mostro para ele essas conexões e ele fala, mentira, você está fazendo. Não estou. Eu estou parando de fazer. Eu só consegui entender tudo isso e consegui mostrar isso quando eu parei de fazer. Quando eu parei com esse apoio superficial da voz, quando eu me conectei com tudo isso. Mas como é que você traz isso à consciência? Não, se eu estou consciente de todas essas conexões, a minha autoobservação vai trazer tudo isso mais ativo, e para eu poder usar, me conhecendo meu instrumento, me usar de uma maneira muito mais leve, tranquila, sem sofrimento. Ok? Tchau, gente. Muito obrigada. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Tchau, Muito tchau. obrigada, muito obrigada.